amigos, estamos aqui na cidade de Parintins, interior do estado do Amazonas. E aqui os parintinenses estão declarando ao apoio ao futuro presidente do Brasil. Quer saúde pro trabalhador, quer ver a polícia ter o seu valor. Chega da insegurança, o Amazonas quer ver a mudança. Quer saúde pro trabalhador, quer ver a polícia ter o seu valor. Quer emprego, quer sonhar, quer o Amazonas então prosperar. Quer emprego, quer sonhar. Brasil acima de tudo e Deus acima de nós. Eu voto 1000 pra deputado federal, capitão Alberto Neto. Nele eu confio e não volto atrás, eu volto. Tentaram matar um sonho, mas acordaram a nação. O Brasil hoje se levanta para declarar que no dia 7 vai votar 17 para a presidência do Brasil. Tamo junto, Bolsonaro.